Isso é legal, gente. Quando você tá assistindo a gente aí, ó. E quando você passa um momento difícil da vida, que você quer com. Eu já passei por isso, tá? Não ter as coisas que eu queria comer em casa, já passei por isso. De não ter computador também, de não ter a roupa legal, as coisas. É, eu morei, né, em lugar invadido. E assim, não é mudando um pouco do assunto aqui, ó. A mesma revolta que ele teve, eu tive comigo. Eu não aceitava morar naquilo, cara. Vi minha mãe passar por aquilo. Cheguei em casa, não ter o que eu queria comer, entendeu? Isso é legal, cara. Quando você tá com uma revolta dentro de você, usa ela a seu favor, vai pra cima, não aceita e vai até o fim. Igual no caso dele, ó. Eu não aceitava, vou ter um caminhão e foda-se. Eu falei Você quer ter, vai e executa esse trem. uma coisa para uma pessoa esses dias que eu acho muito, muito importante. Tem muita gente que está se vendo no fundo do poço, está se imaginando, está só pensando em coisa negativa, porque quer muito fazer uma coisa, mas não consegue. E você não tem ideia, você literalmente não tem ideia, estando nessa situação também, do quão valioso isso é. Sabe por quê? Porque cada gota de motivação e desconforto é preciosa. O desconforto é muito precioso. Ela é muito precioso. Eu só fiz grandes coisas na minha vida porque eu estava desconfortável. Eu não tolerava aquilo. A partir do momento que você tolera a sua situação, que você, onde você está, morreu para você, acabou. Napoleão Hill já mesmo fala, né? Só uma coisa no mundo para a qual não há remédio: a falta de ambição. Ambição vem de desconforto também. Às vezes você quer alguma coisa porque você está desconfortável. E o que acontece? Isso é bom, hein? Porra, eu tô Meu aqui. Deus! Já tô até botar mais aqui, ó. Eu já cheguei em alguns momentos onde a gente vai falar disso ainda, acredito, mas eu consegui cumprir com os meus objetivos, bens materiais, experiências e em alguns momentos eu parei para pensar, ok, e agora? Aquela motivação que eu tinha, aquele sangue no olho para comprar aquele computador, para comprar aquele carro, tinha ido embora. E eu falei, cara, ferrou. Eu não estou mais desconfortável. Por isso, o seu bunda mole, estar desconfortável é uma dádiva. Isso é um ouro que você tem nas mãos. Você não tem ideia. Você acha que, ok, estou desconfortável, estou tentando fazer alguma coisa, deu errado, tinha que dar certo de primeira? Se tivesse dado certo de primeira, você não daria nem valor a nada que você conquistaria na vida. Então, isso não é papo de coaching, tá? Porque eu não sou coaching. Inclusive, as coisas que eu falo são coisas que eu já vivi, beleza? Eu não fico repetindo coisa de livro, não estou aqui para te motivar à toa, não estou aqui para falar coisas que só são aplicáveis para determinadas pessoas e não são aplicadas para a maioria. Estou falando da minha vida e é isso. Se você está motivado, foda-se, o problema é seu. Pega aqui e usa da maneira que você quiser. Eu estou falando o seguinte: de fato, se você está desconfortável, você tem uma das melhores coisas da sua vida, motivação para sair daí. E eu vou te falar um negócio: por mais que um dia você esteja muito confortável, consiga uma outra coisa para te deixar desconfortável. Porque é só assim que você evolui. É só assim que você evolui. Ninguém cresce em zona de conforto. Ninguém. Daí, quando você percebe o seguinte: porra, eu tô desconfortável, você vira meio que um masoquista também. Porque você começa a gostar. Você começa a falar, ok, eu vou tirar esse desconforto na marra, na garra. Por quê? Porque eu sou foda. Porque eu já consegui fazer isso antes. Porque um dia eu estava desconfortável e virei o jogo. Então você acha muito foda isso, saca? Acho que respondi uma das últimas perguntas, né?